qualidade e que perspectiva realmente uma boa época. Claro que está tudo muito no princípio, mas parece-me que as soluções são fortes. Ninguém para o Giovanni Quenda. O que vai fazer Giovanni Quenda? Que golaço de Giovanni Quenda! O que acabou de fazer Giovanni Quenda é de se lhe tirar o chapéu, de se lhe tirar a camisola, de se lhe tirar o que ele quiser. Os colegas, e vamos repetir aqui, ver a repetição, a capacidade de aceleração é fantástica, e depois realmente a serenidade na parte final.